Oi, pessoal, tudo bom? Eu sou Luciana da Confeiteria de Luz, especialista em bolos pintados, e hoje, domingão de carnaval, nada mais justo, vocês estão aqui me assistindo, mas vamos entrar na folia, por isso hoje eu resolvi fazer essa máscara de carnaval, mas com um clima mais romântico, com essas flores, ficou uma pegada um pouco mais romântica, mas dentro da folia. E todo esse trabalho eu fiz com as tintas da Ed Boart. E esse bolo aqui também tá lá no meu Instagram. Hoje de manhã cedo eu já postei ele no meu Instagram, então se quiser, dá uma olhadinha, o link vai estar aqui embaixo na descrição. É Confiserie de Lu, o mesmo nome desse canal, e lá tem outras fotos, tem sempre novidades, tem history, tem enquetes, enfim, vale super a pena me acompanhar por lá também. Bom, chega de papo, né? Vamos trabalhar? Então aqui eu vou começar a marcar a máscara nessa parte aqui superior e aqui para baixo trabalhar as flores. E como eu sempre digo, a máscara tem um volume. Eu vou marcar ela toda com um tom só e depois a gente vai colorindo ela por dentro. Aqui, olha, é o centro dela. Aqui é exatamente o centro do rosto, então o nariz. Aqui ele fica elevado, então eu faço a curvinha aqui para fazer a parte do nariz da máscara. Tá vendo? Aqui eu tenho que repetir essa mesma diagonal e aqui eu encaixo o nariz. E como tem uma leve noção de perspectiva, essa parte que tá aqui na frente. Ela é muito maior, eu só não vou finalizar ela toda porque vão entrar as flores. Mas aqui ela é bem maior, bem mais fácil de visualizar do que essa outra parte que tá girada por conta da perspectiva, ela fica com outra angulação. Mas a altura aqui, olha, tem que traçar a mesma altura, tá certo? Também na mesma diagonal em cima e embaixo. Agora, com um toquezinho mais aqui pro verde, mais o amarelo, aqui com esse mesmo tom do azul, eu vou chegar aqui num certo tom de verde só para fazer a parte daqui do olho. Então, bem no centro da máscara, eu vou fazer o buraco do olho. E aqui, exatamente na posição após o nariz. Entra o furo do outro olho, que não vai ficar igualzinho a esse, mas a altura a gente permanece na mesma altura, ok? Então aqui ela vai ter um pouquinho menor, que como eu falei, tem a questão da perspectiva. Então, máscara marcada, eu posso pegar agora um pincel um pouquinho maior. Eu inicialmente eu trabalhei com pincel número 2 e agora eu tô com pincel número 10. E vou começar aqui a brincar com as cores. Então, aqui, seguindo esse fundo de azul, eu vou botar um pouquinho do rosa e começar a dar as nuances. Mas, ó, o pincel aqui, eu sigo realmente fazendo a angulação e dando a profundidade da máscara. Aqui para baixo. Eu vou inclusive pegar outro pincel que eu vou fazer com outra cor. Agora aqui eu venho com um toque do amarelo. E repara que eu tô usando bem pouquinho corante. Aos poucos que eu vou acrescentando ainda mais cor. Então aqui eu tô misturando o amarelo com esse fundo da marcação do azul e depois a gente vai fazendo aqui umas sombras. Então aqui, olha, misturando as duas cores. Olha, e aqui eu já começo a fazer a questão do nariz. Então aqui eu vou colocar um pouquinho mais de rosa para fazer outra cor. E olha, aqui eu venho com o pincel do amarelo e vou misturando. Para cá eu vou colocar o toquezinho do azul puro. E aqui para baixo eu venho de novo com a outra cor. E jogo mais uma brincadeira de cores aqui. Então, com o pincel aqui, eu trabalhei tudo com a mesma padronagem de pincel, tá? Todos eles com esse pincel número 10. E agora, com o pincel um pouquinho mais delicado, aquele número 2,
Eu vou começar aqui a acrescentar as sombras e vou unir todas as cores. Então, com um toquezinho do marrom e do preto, sem esquecer o álcool de cereal, eu vou começar a fazer as sombras. E é nessa sombra que vai começar a dar aqui o efeito de profundidade dessa máscara. Eu tô dando pequenas batidinhas só para poder misturar uma cor na outra. E aqui, como se eu realmente estivesse pintando um rosto. A máscara nada mais é do que o contorno do rosto. Então, a angulação do pincel vai ser realmente aqui dando o volume de um rosto. Então, se aqui eu dei sombra, aqui eu vou iluminar, porque essa parte ela sobressai. E se aqui eu iluminei, essa parte interna ela tá fazendo sombra, porque aqui é mais alto, a parte de trás vai ser mais escura. Então aqui, obrigatoriamente, eu vou iluminar. Perdão, eu vou escurecer. E aqui eu vou colocar um leve contorno, mas independente, eu vou puxar essa sombra para dentro. Aqui é mais realmente essa sombra daqui é só para fazer um acabamento. Então, novamente aqui, toda essa área eu tô escurecendo. Então aqui eu tô aumentando a proporção aqui de sombra e tá vendo? Eu tô colocando aos poucos e com isso eu tô dando volume para essa área que tá subindo aqui, que é a parte do nariz. E dou mais profundidade para essa aqui que tá a parte de baixo. E aqui o lado oposto, a mesma coisa, eu vou agora aumentando as sombras e conforme eu vou movendo o pincel, eu vou dando a movimentação aqui e dando a angulação do objeto. E depois, em alguns pontos, a gente pode também colocar alguns tracinhos com pontos de luz. E aos poucos, tá vendo? Eu vou aumentando a intensidade das cores. Se eu começar com a cor muito forte desde o início, pode acontecer de perder a mão. Então, aos poucos, eu vou aumentando a intensidade da cor e chegando ao ponto que eu quero. E olha, eu vou aqui desencostando o pincel devagarinho e com isso eu consigo mesclar e tirar as transições muito marcadas. Eu vou conseguindo aqui fazer a questão da sombra sem que fique muito marcado. Aonde eu quero mais sombra, eu realmente deixo o pincel mais forte e quando eu não quero, eu vou desencostando e aí com isso a gente consegue fazer o efeito aqui. E aqui com o branco, em alguns pontos eu dou uns toques também para ressaltar. E aqui, da mesma forma que eu fiz lá em cima, só tô colocando um detalhezinho do preto para conseguir puxar para dentro. Então, com o amarelo. E aqui, com isso, a gente também consegue mais efeito de volume. Agora, com a flor, eu vou dar um pouco mais de toque de branco para fazer realmente aqui o efeito das pétalas. E eu vou pintar usando a interseção. Eu vou pintar realmente usando aqui a interseção dos andares do bolo. Aqui com um pincel um pouco mais fino, que eu estava usando antes, era o pincel número 6. E agora eu vou voltar para o pincel número 2 e vou fazer alguns efeitos de profundidade nessa flor. Então, aonde eu escurecer, vai ser a interseção das pétalas. Então, eu venho assim puxando, fazendo uma forma arredondada
E com o outro pincel eu vou dissolvendo só para não ficar a marca. E aqui eu consigo, olha, a cada angulação que eu marco, eu consigo marcar uma pétala diferente. E agora com um pincel fininho, com o toque do rosa e um toque do preto, eu vou fazer aqui quase um vinho. Eu faço os maiores detalhes dessa flor. Então aqui a parte do miolinho, eu vou marcar mais, deixar bem marcado mesmo a questão de profundidade. Então a cada risco que eu marco aqui é uma pétala mais profunda. E toda a pétala que está abaixo tem a sombra da de cima. Então a gente sempre tem que colocar uma sombra embaixo da pétala de cima. Então, se aqui eu tenho uma pétala, embaixo vai ser um efeito de sombra. E com isso a gente consegue dividir todas as pétalas. Agora eu só vou tirar as marquinhas para não ficar a marca de pincel. Então, vou dar pequenas batidinhas só para tirar as marquinhas. Mas as nuances permanecem. Então, vou fazer uma outra flor aqui. Aqui eu coloquei um toquezinho só do amarelo para mudar um pouquinho a cor da flor, tá? Então, aqui eu tô marcando, arredondando as pétalas e vou arredondando para todos os lados. Então, eu faço um redondinho para cima, para baixo, e com isso a gente já vai tendo a brincadeira do volume. Aqui eu vou colocar a parte do miolo um pouquinho mais escura, então vou botar aqui, inclusive com um toquezinho do amarelo, para fazer um tom mais pro coral, pro alaranjado. E depois eu venho com os toques mais escuros, que aqui eu tô fazendo a primeira base de sombra. E depois a gente vem com os toques mais escuros com o pincel mais detalhado. Então aqui, olha, novamente eu vou selecionar. E com o pincel um pouco mais claro, eu venho misturando para essa sombra não ficar com uma interseção muito dura. Então aqui, olha, fazendo pequenos espirais, eu consigo marcar aqui o centro e eu vou desencontrando, como se fosse realmente fazendo uma rosa de açúcar. Eu vou desencontrando. Então, como eu falei, olha, aqui eu vou desencontrar as pétalas. E quando eu quero uma pétala atrás da outra, a gente escurece ainda mais. E agora eu vou marcar uns botões, e com esses botões a gente consegue dar mais movimento a esse desenho, porque eu consigo direcionar e colocar em vários ângulos. Agora vamos unir tudo. Então, agora com o verde, eu vou criar aqui um tom de verde um pouco mais forte, misturando com amarelo e preto, e vou fazer os galinhos e as folhagens. E aqui eu venho, olha, com um pincel fininho mesmo, e vou puxando. Olha, quando eu encosto mais, eu consigo ter uma área maior. Quando eu solto, a folha fica menor.
aqui o fiozinho da folha. Olha, então eu aperto. E quando eu venho com a pontinha, eu consigo ficar bem fininha. Então, olha, eu venho aqui, aperto e vou soltando. Primeiro eu venho com o galho. Direciono a posição que eu quero desse galho. Novamente, eu encosto todo o pincel e vou puxando para a ponta. E aqui a brincadeira, eu posso inclusive puxar uns fiozinhos, fazendo uns galinhos, olha, bem trêmulo. Que fica super bonito também. Pode brincar, colocar as folhas por cima. Aqui a brincadeira é livre, é à vontade. Posso botar inclusive uns galinhos passando aqui por cima também. E agora eu vou só dar uma manchada nesse fundo. Então eu vou pegar bastante álcool. E vou dar uma colorida a mais nesse bolo. Vou dar um toquezinho aqui de cor. Aqui a gente tem que tomar bastante cuidado só para não invadir o álcool, tá? Então dá só uma limpezinha caso o álcool escorra. Mas aqui eu quero que fique manchadinho mesmo do álcool. Esse efeito da transição eu quero que fique de fato, tá? As manchas do álcool aqui são bem-vindas, fica bonito. Misturar cores. E devagarinho você vem aqui, olha, fazendo o fundo, sem retirar o desenho. E vem misturando as cores também. Agora só lavei o pincel para dar um toquezinho de branco em alguns pontos. Agora que eu manchei todo o fundo, eu posso vir com os destalhes aqui em branco. Então eu vou aqui iluminando alguns pontinhos aqui das flores. Só para iluminar realmente na máscara também, alguns toques. E aqui está o resultado desse bolo bem aquarelado. Como eu expliquei no passo a passo, eu usei bastante álcool de cereal e em todo o fundo dessa aquarela eu utilizei as mesmas cores que eu usei aqui na máscara. Então ele ficou bem manchado, bem colorido, usando realmente todas as cores. E isso é uma dica que eu dou sempre que você for trabalhar um fundo aquarelado, procure trabalhar com as cores que você está usando no produto principal, no objeto principal. Então, no caso aqui, a máscara, essa máscara ela tinha todas essas cores e com isso eu trabalhei isso no fundo, mas bem suave, bem aquarelado, para ficar bem sutil realmente e leve. E, por exemplo, se você não quiser pintar uma flor como eu pintei aqui,
Você pode até colocar uma rosa de açúcar ou outra flor de açúcar. E no meu curso eu ensino passo a passo como fazer uma rosa em açúcar. E aqui do lado eu deixei um trechinho do vídeo, uma parte dessa aula, como eu faço e o resultado final dessa rosa. As turmas ainda não estão abertas, então se você quiser receber a notificação, aqui embaixo eu vou deixar dois links do Telegram. Um é o canal do Telegram, onde só eu posso colocar as informações. Então, todo vídeo de domingo eu vou colocar lá e também eu vou comunicar quando for lançar uma nova turma. Então, é só entrar lá que você vai receber a notificação. E tem também um grupo de bate-papo no Telegram. Se você quiser ficar sabendo das novidades, conversar comigo um pouco mais, conversar com as pessoas em geral, entra nesse grupo e lá eu também vou colocar todas essas informações. E se você gostou desse vídeo, aproveita, dá logo like, se inscreve no canal e ativa esse sininho para receber as notificações. E eu te espero no próximo domingo.